Eso. Chico, desceu. Cara, estamos aqui, ó. Estragou com as andas. E a cara do sujeito? Olha aqui pra nós aqui, ó. Aqui olha lá. Chicão manja de uma roda. Nós tudo aqui, ó. Ó, oh, que caiu de novo, viu? Já. Aí galera, vamos sair para o acampamento agora. Deve ser 8 horas agora, mais ou menos. Vamos perguntar pro pessoal o que eles estão achando, o que eles acham que vai acontecer. 5 pra 7. Sorte, chega um pouquinho, sorte. Não. A galera aí, ó, tá todo mundo indo ter. Aí, ó, o Donizete aí, ó. Aí, ó, vamos saber aí, ó. Aqui o Donizete, o 09 aqui. 09, o que você tá preparando para o acampamento aí? Ralação total? Ó, oh, galera, eu preparo mesmo, que a única coisa que eu tenho de preparo aqui é catar galinha. Catar galinha ou não? Catar galinha é o fudido. Ó, Lu! Ó, tiraram assim, Lu. Galera, o negócio é o seguinte, ó. O Lucas é mordiadinho, né? Lucão, tá aqui, ó, o saco de dormir mais camuflado do TG. Olha lá, você vê. Aqui, ó. Ali, ó. Olha lá, é o mais camuflado do TG. Quase não aparece. Quase não aparece. Tá aqui o Lua também. Mas Lua, ela, Lua. Olha pra você ver o tamanho do rapaz. Olha o Lua, que o Lua caprichou na Lua hoje, não, aí, ó. Soares na fita vai. Aqui, ó. Aperta pra parar. Soares na fita, Soares na fita. Olha o tamanho, vem aqui comigo, vem. Comigo. Lá, fuma vem lá em cima. Olha o tamanho do indivíduo do coisa camuflado. Olha pra você ver, é quase o tamanho da arma. Olha a camuflagem, tamanho da arma. Olha a camuflagem dele. Olha a camuflagem dele. Esse aí é da turma da Xuxa. É que vai ficar no meio. A lua, que doidinha. Isso aí. Para aí, agora aperta. Aperta. Vai. Aí, estamos aqui diretamente no TG, partindo também de 7 horas. Estamos aqui de novo, aqui tá o Lua, tá o Márcio aqui. Eu queria falar terceiro GP 3406. É Alfa Mike PX Quarto Brasil. Ô, Duarte. Ô, Vitor, tem nem lá, hein, velho? Aqui é o PG 04025. Que bosta, Brito. E o segundo do pelotão detona, destrói, certo? Tira a pistão, não gasta muito. Não. Tá lá, Sérgio. Ah, beleza. Rapaz, esse aqui tá tão pesado que eu não quero tirar você. Campos.
Nossa! O foco dela, eu não tô conseguindo puxar, não tô enxergando. Não, tá gravando. Eu sei, tá gravando, mas então, eu... filho, ela tá gravando agora aí. Eu dei pause, Tá lá, tá gravando aí. Não deu. Não, agora. Tô ali! Tô aqui!
sabe, esse é o albergue noturno do tiro de guerra, tá vendo? Só mendigo deitado, cada um mais mendigo que o outro, falou? Levamento! Pode ser que miséria. É tudo passa fome. Tá aqui no albergue, hoje a gente tá ajudando aqui, o pessoal. Porque ele é o mais pobre de todos, aquele ali, ó. Pacote de bolacha, fuma aqui, bichão. Ridículo você. Capezão comunitário by Sargento Valério, né? Saiu com a panela. Agora vou lavar o panelão. Ai, e eu. Cafezito pra. Opa. Para. Não. Como o grau vai ser amanhã? É. Tudo amanhã. Pô, quem vai estar falando aí, passa pano, fica tudo embaçado, cara. Ah, eu lavei as outras. Opa. Qual o primeiro, cara? Esse é meu dador, tudo eu, tudo bora, eu. Pode, tudo eu? Agora aí. Pega o bolacho aí, vou ter lá a mochila também, velho. Tu não come lá. Eu tô comendo muito light, cara. Não tô gostando, não. Tinha que ser sem comida. Não, tinha que ser sem comida, velho. Boa. Nada, velho. Só o pano, hein? Filma aqui a faxina. Faxina. O que é pista? Pista é um negócio pra passar correndo nela. Tipo assim, arrepejar. Então tá bom. Sem alteração. Alguma coisa, fala comigo, senão vamos lá. Então ninguém entra lá.
Hoje pra fazer tiro. Eu comi pra caralho, mano. Comi mamão, maracujá, goiaba. Mano, eu comi demais. Eu não posso nem testemunhar, não. Eu vou tomar um pouco de leite, mas não é. Isso, não tô saindo. Eu não vi, meu dois carros. Olha o chão, tá chegando. Pode. Um pão por cá. Vai pegando a caneca e levando. Podia até ficar ali no canto ali, ó. Entra, deixa o óculos ali. Você pega a caneca aí do. Já fica do outro, já pega do outro. Oi. Vamos bater um vizinho? Vamos, quero. A fome é tanta, nem que o negócio é assim. É o bicho. Ô, Pedro. Ah, o café de fogo. É o fogo da trevas. Vamos lá, vamos lá.
favor. Eu quero que pegue uma cavadeira e fure mais aquele buraco lá. Sim, senhor. Sim, senhor. Dura, meu. Onde que é o outro? Cadê aí? Caraca! Tem que cortar mais um outro barraquinho. Fazer o quê? Fique na areia, fala com meu pau na tua areia. Fique agora, fala com meu amor. Ai, espetáculo! Faz, dá um sorriso para as câmeras. Sorriso. Dá um sorriso. Um bugadinho. Sorriso. Esse camarada tá filmando, hein, Vitor Vidal? Já. Tá? Ah, tira o que eu diria. Tira, tira, tira. Esse é o homem que filma nós, né? Tira, Michele. Michel? Michel. Ah, a farda dele. Olha o espetáculo. Parece que não é disso. Ó, sargento Michel. Um sargento Michel. Coronel. Esse homem é que filma nós. Sai, ele é ridículo. Olha o fogo. É feio pra caralho. Deus. O homem dos fogos, tá ligado? Pega a mão de filmar, não é? Os homens feios do cão. Aqui, ó. Olha aqui. Fumando, você não pediu permissão. Aí. Ai, que espetáculo. A marca do menino. Opa. A marca do menino. Marboro. Mulher grávida. Ó, ia ficar e perfil, perfil, perfil. Oi! 71, 71, 71, 71. Tirador 71. Grande nicho. Oi, não é assim que, leva a câmera, não. Você mexe no botãozinho aí, ela vai sozinha. Dá um sorriso para a câmera. Sorriso. Dá um sorriso. Um bugadinho. Sorriso. Esse camarada tá filmando, hein, Vitor Vidal? Já. Tá? Ah, tira o que eu diria. Tira, tira, tira. Esse é o homem que filma nós, né? Tira, Michele. Michel? Michel. Ah, a farda dele. Olha o espetáculo. Parece que não é disso. Ó, sargento Michel. Um sargento Michel. Coronel. Esse homem que filma nós. Sai, ele é ridículo. Olha o fogo. É feio pra caralho. Deus. O homem dos fogos, tá ligado? Pega a mão de filmar, não é? Os homens feios do cão. Aqui, ó. Olha aqui.
fumando, você não pediu permissão. Aí. Ai, que espetáculo. A marca do menino. Opa. A marca do menino. Marboro. Mulher grávida. Ó, ia ficar parado. Perfil, perfil, perfil. Ui! 71, 71, 71, 71. Tirador 71. Grande lixo. Olha isso, oh, que não é assim que leva a câmera, não. Você mexe no botãozinho aí, ela vai sozinha, viu? Ó, o doutor Firmino ali, né? Vambora! Vambora! Vamos entrar em forma! A arma do lado do corpo, ou seja, na posição de descansar. Não, você sim é. Não, porque eu não ia dar. Agora. Quem que tá quase caindo, vem aqui pra junto do prato. Os três tá últimos aqui, vai pra lá. Passa aí, Leão. DG, firme! Um, dois! Segundo à frente. Instrutor, apresenta o DG pronto para o hasteamento da bandeira. Apresentado, filho. Pode conduzir você o hasteamento. Monta, permissão. Sem permissão. DG, ombro! Arma! Um, dois, três, quatro. DG, em continência bandeira, apresentar. Arma! Arma na frente do corpo. Bandeira acionada. Projeta o cotovelo esquerdo. Tem de perna aberta aqui, hein? Projeto cotovelo, acompanha a subida da bandeira com o olhar da mesma forma. A massa de mira fica perto da boca também. Isso tá bom aí, junto. A massa. É, levanta mais a mão. A mão esquerda. Levanta mais a mão esquerda. Isso. Ombro! Arma!
Esse papo. Descansar. Arma. Tem jeito, cansar. Aquela mandioquinha frita, você acha que sai? Vamos fazer aquele vinho frito? Aquelas penosas? Aquelas penosas. As penosas hoje. Hoje teremos tudo. Rango vai ser demais. Vai ser mil. Os apagadão correndo atrás das penosas. Uhum. Botamos o sentido no pessoal dela antes de correr. Uhum. Cuidado com a escola do. Vamos lá. Estão vendo? É equilíbrio, equilíbrio. Quando o militar chegar aqui e falar, eu não sei nadar, chega, fala aqui comigo na hora. Entendido? Não põe ali, ó, pra mim, que eu vou, você vai ficar lá com o pessoal, que vai ficar mais frio. Estão verificando? Melhor aí, seu apagadão. Muito bom, Galvão! Chegando lá, você vai bradar. Para a frente, para... Ajuda com o pé também. Quero ser. Tá indo aí, hein? Dá corda aí pra mim. Boia pra mim. Isso. Vai embora. Oi. Fica lá em cima. Pra... Tá em casa agora. Tá em casa. Só tirar, tira o pé, esse, abaixa o pé, vai pra outra boia. Uai, não soltaram a galinha, não? Aí fica fácil. A galinha não aguenta andar. Devagar. Próximo, outro. Vai de preguiça, vai de preguiça. Vai de preguiça. Vai de preguiça. Aê. Usando o pé. Usando o pé. Usa o pé, senão você vai cansar a mão. Usa o pé trocando o pé. Vai trocando o pé. Campo, dá um bisu pra ele. Enrolado aí, gente, a boia. Tá indo, Zé C. Não, não, não. É um pé só na porta. Outro segundo. Quebrou a perna. Aí.
Muito bom, ajuda com o pé. Sobe aí em cima! Sobe aqui em cima! Cuidado pra não cair! Descinha da danada, nosso rango de hoje. Não, poderosa. Já era. Piscando pro céu. Piscando pro céu. Já era. Agora é só fazer. É, o Lucas tá com medo da cabeça da galinha. Tô mesmo. Vai lá, é assunto. Vai comer cru? Vai. Não, não, não. Tem ó, a faca nossa aqui, ó. Você vai pescar? Ah! Tem pressa, Paulo. Ele em pé lá. Vai. Em pé é mais fácil, né? Mais fácil em pé. Ô, Rui. Ô, bichão. Será? Pera, velho. Vai, força. Dá certo mesmo, velho. É, mas se sair isso é um fedor, você aqui na filmadora. Certo, tá fedendo. Cheira, cheira pra você ver. Aí. Toma, Lucas, ó. Olha o Lucas. Vai puxando, 07! Cuidado aí! Vai de foto baiano? Tem um som pra ver. Vamos lá na. Chegar alinhado? Vai levando aí, exercício! Calma! Já tá na minha. Com calma aí, ei! Sem balançar! Passa um de cada vez! Passaram quanto? Passaram quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, não é trançar, colocar o pé e o outro equilibrar. E ajudar com o pé também, aqui é. Você vai. Esse outro pé deita ele na hora de passar esse coisa. Não, não vai na corda. Isso, põe ele, pra baixo. Que é isso. Vai, puxa, cara. É, ué. Vai de quê? É, né? Melhor, né? Na hora que balançar, você para. Puxa com a corda, Galvão. Põe outro pé pra baixo. Pé esquerdo. Isso. Agora, você tem que ir no centro, aceitar seu centro de gravidade. Põe a sua mão pra frente. E agora põe esse pé na corda. Próxima busca. Isso. Agora, centro de gravidade. Devagar. Devagar, sempre o pé esquerdo, sempre o pé esquerdo, esticado. Esquerdo é o equilíbrio. A boia do lado, hein? Põe a boia do lado para não atrapalhar ele. 07, segura aí. A boia é a pé, né? Estica, não, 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 estica a perna esquerda, ô. Oh. Isso. Isso, tem que molhar o pé. Devagar. Seus apagadão. Qual que é o mais magro aí? E o mais branco? Olha que feiura. Tem nem vergonha. 31.
Montou! Apagado do TG 09. Esse aqui é o cara de pau. Certo, Brito? Duarte cagão, indo em pé. Não, né? Também. Vai cair não, hein, Duarte? Era um carro justamente na corda, dentro da voz. A galera cozinhando o seu frango. Não vai sair nada disso aí. A briga. Uma semana sem comer. Ele é ridículo. Nossa senhora. Não é não. Cupim aí passa longe. Galvão parecendo uma lagartixa lá dentro dessa boia. Vai sair daí igual um pimentão. Cadê aquele apagadão? Vai lá ou não? Isso, usando o calcanhar. Isso. Isso. Ali não é braço, é calcanhar, hein? Seguindo ali e mostrando onde é, tá? Anda aí, Lu! Fica brincando, ó! Cuidado aí, Perrone.
Ai, meu Deus do céu. Ai. É a coisa aí, magrelo. Mão a perereca mesmo, hein? Eu que não. Não, eu cheguei lá, eu nunca vi subir lá no barranco. Ah, é difícil. Quê? Vem lá, ó. É, vai lá. Muito bom, hein, Piquinha? Foi rápido. Não serve, cara. Rodrigo, o plástico fica durinho, cara. Viu? Sai do rolamento, hein? Isso mesmo? Só aqui, aperta nesse mesmo. Não sei qual jeito é mais interessante passar. Aqui, ó. Só aqui, zero. Não, o parceiro foi lá pegar. Agora é outro. Vamos lá, ô. Devagar. Com calma. Nossa senhora, nós não dormimos não. Depois eu te conto o que aconteceu. Depois te conto o que aconteceu. Isso aí eu vou perder essa vida. Tá dando uma barriga na nada, meu. Você pode muito. Vai. Vai. Desde quando eu tô acordado toda. Passou batido. Passado. Ah não, balança mais. Oh, tem um canhoneiro lá do Faustão. No coisa lá, a gente deixa umas tripas de fora. Ô, 07! E a amarração aí? Como é que tá? Dá pra ver se tem alguém que fala que vou botar uma foto lá pra todo mundo subir. Vai ser aqui pra dentro? É. Tamo aqui, ó. Pariado. Sim. Não pode ter. Mas ninguém tem que falar. Falar, Luciano, tu vai ficar lá. Quem vai ficar lá em cima? Você? E quem que vai ficar aqui embaixo? Luciano Costa. Então, fala, ó. Aí, isso, não. Pra trás, tá mais. Trocar de boi? Senhor! Calma! Falta pouco! Ué? Não, você é um. Você é um. Pega aí! Primeiro eles estavam doidinhos pra eu cair na água. Você já tá afogando aqui. O meu gente é bom, irmão. Vai treinando, tá afogando, ué. Vai cantando. O Galvão, vacilou, hein. Mas não deu, esse. Zero C. Vacilou, meu zero C. A boia não entrou no lado do pé dele. O que você fala aí, pô? Muito bom, hein. É isso aí. Olha aí, irmão. Já se veste a peça, hein? Marcos, ó. Marcos, vem na corda. Próximo, 44, sabe nadar não? Vai de quê? Pé também. Arrasta o pé na corda que é melhor. Arruma esse gorro, ô! Eu tava tirando foto, tá tirando foto. Tá? Eu me perguntei isso. Mandei te arrumar. Toda tua, hein? Não é mais minha não, hein? Caralho. Técnica aqui, né? Tá agora, hein? 09 caiu, deixa eu fundar. 09. Parou!
aí? Já não tá aí. Não tá acordando. Ei! Calma. Queria vacilar assim. Manda pra lá. Galvão, nessa preocupação de setar o dólar pra dia 5 real, hein? Mas na hora que se vestir, nós desistamos, velho. Que mala, velho. Muito bom, Vitinho! Do rio que cai. Sete papo. Mas tá indo bem, cara. Você podia cair. Começa a balançar aqui do rio que não faz. Ó, lá de morar, hein, rapaz. Fica. Você sou papo. Não pode ele rolar, né? Se eu rolar, você fica com preguiça, né? Ele fica com preguiça, você tá com preguiça. 09, ou 07? Senhor, ativo. Vai agora ô Zaninhas, a pista lá não é sua não? Vocês já foram pra lá não, né? Vamos pra lá. E manda o pessoal trampar aqui, tá lá à toa, vem pra cá. Tá nadando, meu mãe? O Galvão agora fica preocupado. Rocha, o Brocha, o Chuchu, o 09, 09, 09,
completar, Pádua, 5-7, ex-presidiário. Esse é o Zoom. Você não vai levar a filmadora lá pra cima, não? Vem. Estamos aqui também com o Luiz, esse é um dos nossos corredores. Olha lá, ó, ele já tá até com fome aí, ó, batendo a marmitinha. Olha o nosso cantor, é o Rei. É isso aí, vamos dar uma farinha pra vocês? Vamos aí então, faz aí, ó, faz a segunda voz aí. Vai ganhando, eu sou vagabundo, eu sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Atirador 41, vamos fazer essa entrevista. Vamos chegar aqui, ó. Vamos chegar aqui, ó. O atirador 09. O atirador 09. Vai. O que você achou disso aí tudo aí, ó? Iluminação. Experiência nova, né? Experiência nova, muito bom, gostei demais. Então tá beleza. Estamos aqui também, o Faria, é o atirador 05. O que você achou aí do novo projeto de acanto? Pegar esse guache, fala, caralho! Estamos aqui também com o atirador Lopes, é o número 26. Ele é o botequeiro. O que você achou aí? Fala a última vez na vida aí. O que você achou do atleta aí? Vem cachaça. Vai na vida. Aquela de sempre, a caninha 51. Vamos botar no render. Dá pra ser que eu diferente. O que você achou dessa grande ação do time de guerra? Bom, é sempre lembrar que é sempre bom. É uma atividade com os meninos, né? É uma atividade a mais também. Que eles aprenderam muita coisa nesse acanto, eu tenho certeza. E também vai. Obrigado, isso, né? Obrigado, né? Camuflagem, descida de helicóptero de rapel, fez várias coisas, ficou muito massa. É, como a gente tira de cansar aí pra galera aqui, ó. Por favor, vamos aí então. Tá bom, valeu. É mandar um beijo.
beijo pra minha mãe, pro meu pai, minha avó, pro meu avô, pro meu tio, pra minha tia, minha prima, meu primo, muita saudade dele. E amanhã, às 5 horas, nós estaremos partindo daqui para uma missão impossível. Se Deus quiser! Seguiremos! 1, 2, 3 e... Montanha! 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 Aí, parou! Acabou! Faltou muita comida aqui hoje, muita comida. Hora da hora. Todo mundo comendo. Ei, ei. Tudo bom, galera? Oi. Onde vai jogar os outros? Eu como mesmo. Eu como mesmo. É. Não tem nada. Estamos indo agora para a base do atirador Davi. Foi ele que montou. Gravando, não. Não, ué, tô vendo. Sal Guedes, fui, vai lá, ó. Vamos vai ver o drama do guerreiro pra poder comer. É horrível. Horrível do tiro de guerra. Lima, o extraterrestre. Presta atenção. Aí, equipe, presta atenção. Oiê. 01. Esse é o mais mal. Né, 01? Dá uma cubada lá. A sua irmã gêmea tá saindo lá agora, mais ou menos. Tá. Liga o zoom aí. É, chamar o zoom lá, ó. Chamar o zoom. Chegado mesmo, meu tio. Vai de boa, né? Fazer o quê? Salguete na fita? Salguete. Colombiano. Esse é o colombiano mesmo, ó. Só no fumo. A mata verde tá aí, Davi. Salguete? Prado. Salguete? Beleza, mano? Salguete ou não? Salguete. Alfa. 02. Salguete? Salguete. Salguete. Correndo.
Salguete, salguete. Deixa eu ver. Salguete. Comandante da guarda, Michel. Salguete. Salguete. E aí, Almeida, salguete. Salguete. Você é muito cara de pau. Tampa essa cara de pau aí, tampa. Tampa a cara de pau. Levanta a cara de pau. Cara de lata. Vira a cara de lata. Levanta a cara de lata. Cara de lá. Cuidado, cuidado. Como você vê, essa arma aqui é uma arma de proposta, essa arma é de apresentação. Olha, chega perto, mais perto, mais perto. Mais perto, foi confirmado, confirma. Olha só. Confirmado, né? Perfeitamente. Quebrou ou não quebrou? Perfeitamente. Parabéns, Vai lá, vai lá.
tempo aí. Meu peso, vai. Aí catou que as gorduras passou a faca assim, né? Colocou dentro lá na cinta que tinha colocado o sangue. Colocou lá dentro. Aí catou a moela. Abriu a moela, colocou. Fígado, né? É. E o fígado. Vocês não começam aqui da lombriga. Aí né? Pegou o cara. Catou um bambuzinho, fez espetinho, espetou tudo. Uma tá lua. Lá com a mãozinha lá espetando tudo. Não deixa ele comer não. Ô Lu, larga a mãozinha. Uma lua. Não comeu. O pé da galinha cru, você foi batizar também. Com pele. Quanto lugar? Esquece aí, velho. Ó, vai ter que ficar. Camarada. Para de saber. Pois aí, ó. Nossa senhora. Essa luz do. A gente está preparando para ir embora. Muito lindo, velho. Apagadão do atirador 10. Lá na frente, um indivíduo sentado não aguentou a mecha. Quem será que é? Cuidado! É o Prado! Alô, Prado! E aí, apagadão? Ficou muito louco! Ficou pra trás por quê? Que você... Tá carona aí pra nós! Volta aí, velho! Volta atrás! É, vambora! Agora freia, freia, vem cá, hein? Falou, Lu. Falou. Você tava lá atrás, ó, Sergio. Eu sabia que ele ia fazer isso. Ah, tá bom. Aí, apagadão! É. E aí? Fala galera! Opa! Fala aí galera! Certo? Estamos aqui perto. Só falta acabar o outro. Perto do Morro do Baú. Pera aí, foi assim. Quando acaba a gasolina do Atirador 10. Atirador 10, o que aconteceu?
Ô, é álcool ou gasolina? Mas se pôr ali não vai? Chegamos de volta ao TG, final do nosso acampamento, tudo em paz, graças a Deus, nada demais. É mentira! Não acredita nele não, hein? Não. O Chuchu tava dormindo, né? O Chuchu tava dormindo. Tava dormindo, demorou duas horas para abrir o portão. Não, não vai entrar, não. Nós vamos ficar aqui fora esperando, Chuchu, cara de pau. Pode falar, mano. Qual foi a sua reação quando nós chegamos e você estava num belo sono? Eu tava no cochilo, certo, mano? Nossa, sossegado, dormindo. E aí? Olha, que maior susto, velho. Você sabe que o Serginho deve ser fita, né? Não, não cheguei, não. É mentira, eu tava dormindo, não, cara. Boa, garrafa na... Carlão, depois de um drama com os PMs no asfalto, acabou a gasolina. Pode jogar? Tudo em paz, bora. Guardando a sua caranga. Parou, viu? Deu maior B.O. Vocês não tem carta, já saiu? Eu tenho carta. Desgraça. Morto? Saindo do seu cara. Vamos matar o gatão, galera? Matar o gatão?